American team, please tell us to be hard to wait until the resistance gets so they clap together, okay? Seu nome? É, Paulo. Paulo, qual é o problema? Há 3 anos e meio eu fiz a primeira cirurgia de coluna, coloquei 4 parafusos. Você teve um acidente, foi? Não, um desgaste do disco, na L4, L5. E na primeira cirurgia houve um erro médico. Os 2 parafusos do lado esquerdo ficaram mal posicionados. E eu fiquei 8 meses com esses parafusos soltos dentro de mim, fazendo barulho, movimentando. Machucou muito o nervo ciático do lado esquerdo. A posição estava arrastando dentro de casa, tomando os medicamentos mais fortes que tinha. Depois de 8 meses de sofrimento, de dor, de ir num médico e em outro, e entrar no médico na USP, em Ribeirão Preto, o doutor Léo, ele é professor na USP, ele foi 5 vezes indo em Ribeirão Preto, morando em Uberlândia, ele sempre falando a mesma coisa que achava que valeria a pena fazer uma correção. Mas se não dava nenhuma chance, nenhuma expectativa de eu ser curado, mas sim valeria a pena tentar. E aí, você, em termos de compromisso, de isentando ele de qualquer responsabilidade, porque era uma cirurgia de risco, poderia morrer durante a cirurgia. Foram 7 horas de cirurgia, tirar os parafusos, recolocar os parafusos. Quantos? 4 parafusos. Qual o tamanho? Mostra pra gente o tamanho. Parafuso é o tamanho de um dedo. Eu tenho eles lá em casa que eu pedia para guardar os parafusos que eu tenho em casa. Aí ele recolocou os parafusos, fez enxerto do ósseo. Tirou o osso da minha bacia, fez enxerto, recolocou os parafusos. 5 dias depois saí da USP, vim para o Uberlândia, só que muita dor, hoje ainda, tomando morfina 3 vezes por dia e vários outros medicamentos. E usando esse colete aqui, porque eu não. Quanto tempo você está usando? Esse aqui tem 2 anos que eu uso. Durante a oração dele com o Randy, foi quando o Randy morou ou quando o Randy voltou? Não. Quando eu estava em casa orando, porque eu comecei o jejum de Daniel segunda-feira agora, e há 1 ano eu venho dobrando o joelho todos os dias em casa antes de dormir, e lendo a palavra de Deus, e convicto que muita esperança que em 1 hora eu ia ser curado. E eu estou mandando ele acontecer tudo. Acreditando sempre que na palavra diz que buscar-me-ei e acharei. Eu moro bem longe aqui, eu moro em Santa Mônica. Eu acreditei que eu ia vir aqui hoje e ia receber uma cura. Santa Mônica, quanto tempo aqui de casa? 20 minutos, 30 minutos de casa. E você veio com fé que você ia falar hoje? Eu vim com fé sem saber que ia falar nada de parafuso, nada de pessoas que tinham metal no corpo. Quando eu sentado ali, a hora que ele começou a falar de metal no corpo, eu peguei a Bíblia, minha Bíblia, coloquei atrás das minhas costas e sentado. E falei, Senhor, esse culto hoje é para mim e eu vou receber a minha cura. Você sentiu alguma coisa nessa hora, calor, necessidade, alguma coisa? Não, eu não senti nada. Não, eu não senti nada, mas eu fiquei com muita confiança. E está fé. Esse culto não era para a multidão, era para mim. Parecia que esse culto era para mim. E aí, como é que você sabe dessa cura? Eu tirei o colete. Esse aqui? Eu tirei ele, comecei a fazer os pulmões na cadeira. Então mostra pra gente o que você não podia fazer. Aí eu não acreditei, fui ali pra trás pra ninguém me ver. Eu não gosto muito de aparecer, eu sou tímido, eu tenho essa dificuldade. Você não gosta de me falar em público, não? Estou vendo. O Brent falou, ele pede pra ele falar mais rápido. Jesus, fazer o quê? Então quando o Brent já pediu, você foi lá atrás e mostra pra gente uma imagem que fala mais que falar. He said he believed in the word, he took the braces off, he said he placed the Bible on his back, and
the moment you did that, they felt the pain just disappear. They start to bend, you start to move around, you can't do things you couldn't do for 3.5 years before. Look at the scar, look at the scar, it goes all the way down, all the way here. They can't feel, they can't feel the screws anymore. Before I could feel the 4 screws here. He's rubbing here and I said, the screws are here, they're not here anymore. The screws are gone, Jesus has taken them. Jesus me abre a boca do time. Aí, no ano que eu estou usando essa aliança, ela custa R$5 em qualquer camelô. Eu poderia estar usando uma de ouro ou de prata. Eu falei, Senhor, eu tenho uma aliança com o Senhor e eu creio que o Senhor está vivo e que o Senhor faz milagres da forma que está escrito na Bíblia. Aleluia! Hallelujah!
nome de Jesus. Com certeza. I strained my back lifting something heavy the other day, and I thought it would take several doctor visits and a couple of months to straighten out. What was that? It was the day before yesterday. You strained it the day before yesterday? Ele machucou as costas anteontem. And Randy said to move it. I was skeptical, well, not skeptical, but I knew that normally when I sit down for more than a few minutes, it's very painful to get up. I just stood up and there was no pain. I started touching my toes. And moving around and there was no pain at all. So your pain was totally gone? It was totally gone. Ele estava me chamou 2 dias atrás, até para ficar sentado com algum jeitinho, estava com muita dor. E quando o Randy falou, começa a testar, ele falou assim, ah, mas se eu for testar, vai doer. Mas aí o Randy falou, testa, porque muitas vezes a pessoa sai curada quando começa a testar. E aí ele começou a testar, mesmo doendo um pouquinho, conforme foi testando, a dor foi sumindo, e agora a dor sumiu completamente para o lado de duas semanas antes dela vir na viagem, ela machucou o tornozelo. Estava com muita dor, inchado, sentindo muita dor para andar, dificuldade, estava tomando remédio. E quando o Randy falou assim, verifica que você está com dor, verifica, ela começou a mexer, mesmo doendo. Quando ela começou a mexer, a dor passou. Aleluia. Vira para subir para cá esse povo dele. Qual é o problema? O problema é quando tem uma dor aqui, uma dor aqui, assim, ó, bem na barriga aqui, né? E essa perna é doida. Aqui na barriga e na perna? Aqui e a perna. Há quanto tempo? Tem um tempo essa dor. Foi de 1 ano? Tem mais de anos. Mais de anos? Mais de 2 anos? Tem mais de 2 anos. Mais de 5? Não, uns 4 anos. Uns 4 anos, né? E agora, graças a Deus, sabe? Quer dizer que tinha com 5 anos de dor aqui na barriga, de todo jeito. Tem médicos que tiravam a barriga, fazia o cansão, não dava nada assim. E o médico não sabia o que era. Agora, ultimamente, eu fui médico, dizendo que tem um caroço, que é um caroço, que tem uma cabeça, mas ele tinha um limão, um galeto, ele sabe mais ou menos. Mas isso é já bom mesmo, porque fez o exame, não achou nada, né? Agora, o outro tirou o que tem, mas não tinha o que gosta. Tinha, em nome de Jesus. Então, você tinha que comer um joelho. Se dobrasse um ir. Mas passou a dor. Na hora da oração, como é que foi? Foi na adoração. Vê para dentro da cabeça. Na hora da oração, você sentiu calor, sentiu alguma coisa ou não? Não, senti passou a dor, né? Simplesmente passou. Simplesmente passou a dor. Eu dou o joelho dessa manhã.